tal, beleza? Aí às vezes vocês estão escutando um barulho diferente aí no carro de vocês aí, ó. Um estralado, tipo assim, no rumo da correia dentada, toma cuidado. Pode ser bomba d'água. Essa bomba d'água é de um Vectra 2.0 8 válvulas. Ela tá quase para partir e regaçar tudo aí, ó. Se estoura, na maioria das vezes 90% empena a válvula do cabeçote, causa o maior transtorno, entendeu? Então vamos revisar o veículo aí, gente.